Olha pra frente. Olha, freia, rapaz. Eu, hein? Vai mais uma? Não, né? Chega, né? Vai lá, vai, vai rápido, vai rápido. Vai rápido, vai rápido. Vou te empurrar, hein? Pode ir rápido. Vai rápido, rápido, rápido. Vai rápido, rápido de volta. Bem, Marcelo. Legal, hein? Ah, aprendeu a andar aqui, viu, Marcelo? Aprendeu a andar aqui, viu? É, tirou a rodinha. E com 3 anos já andava. 3 anos já andava, mano. Rapidinho. Vai, agora tá abusado, tá correndo. É, daqui a pouco tá fugindo lá. Vamos! Olha, folgado, ó. Pega lá. Vai pra frente. Freia, freia, maluco. Freia. Eu, hein? Ele é folgado. Olha que coisa mais linda ele. Olha que coisa mais linda. É muito bonito ele. Só mais um e acabou. Não, não, chega. Só mais um e acabou.